Olá, boa noite, meu amigo, minha amiga. Tudo bem? Tranquilo, na paz do Senhor. Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa, Deus abençoe seu pequeno grupo, Deus abençoe a cada um de nós, porque o programa de hoje está maravilhoso, com certeza será uma grande bênção. E o meu pequeno grupo está animado, né? Boa noite! Boa noite! Aí está, Pastor Jairo, como é que está, Pastor Jairo? Excelente, Pastor. Você está animado, Pastor Jairo? Como nunca, você. Graças a Deus, né? Amém. Hoje o Pastor Jairo vai cantar, hoje vamos ter batismos, hoje vamos ter testemunhos, hoje está tudo pronto para uma grande festa. E antes da gente fazer a oração, antes da oração, eu quero lembrar você que nós estamos usando essa semana uma hashtag que é A Última Esperança. Para Twitter, para Facebook, para suas mensagens, use a hashtag A Última Esperança. E também você pode comunicar aos seus amigos no Brasil, fora do Brasil, que essa programação está ao vivo pela internet. Estamos ao vivo também pela internet. O nosso site é aovivo.esperança, ou esperanca, né? Não tem cedilha, .com.br. Passa isso para as outras pessoas, para que mais gente ouça a palavra de Deus. E uma outra informação. Nós estamos aqui ao vivo, hoje é quarta-feira, amanhã vamos estar aqui outra vez ao vivo e na sexta-feira e no sábado nós vamos sair da nossa casa e vamos para a igreja. Então durante toda a semana nós fomos à sua casa, você veio à nossa casa. Sexta e sábado nós vamos todos para a casa do Senhor, para a igreja. E sabe quem vai estar com a gente? O Quarteto Arautos do Rei. O nosso pequeno grupo, vai todo mundo para a igreja, o seu pequeno grupo, vamos todos para a igreja, encher a igreja e vamos terminar essa semana na igreja para a honra e glória do nosso Deus. Amém? Amém. Vamos então fazer uma oração agora para nos preparar para a mensagem de hoje. Oremos. Querido Pai Celestial, a nossa alegria é muito grande porque o Senhor está no meio de nós. Amém. Agora vamos nos preparar para abrir a Tua Palavra e pedimos que o Espírito Santo permaneça aqui, iluminando a vida de cada um, cada pequeno grupo, cada família, cada internauta, cada ouvinte da rádio Novo Tempo, e que seja uma noite de bênçãos para a tua honra e para a tua glória. Amém. Em nome de Jesus, amém. Amém. Muito bem, nós queremos agora conversar com o pessoal que está lá em Goiânia. Tem algum goiano aqui, não? Não tem nenhum goiano aqui, não. Mas nós temos ali o pessoal de Goiânia. Eu tenho a alegria de falar com o meu amigo pastor... pastor Helder, claro, pastor Helder Roger, que é presidente da Igreja Adventista do Sétimo Dia para a região centro-oeste do Brasil. Pastor Helder Roger, meu amigo, boa noite. Diga pra gente quais são os estados que o senhor trabalha e coordena e que pequeno grupo bonito é esse aí, pastor? Boa noite, Luiz. É uma alegria falar com você e com o seu pequeno grupo e com todos os pequenos grupos e igrejas que nos acompanham em todo o Brasil. A nossa coordenação envolve o Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Goiás, o Tocantins e o Distrito Federal. Nós temos nessa região em torno de 1.300 congregações e 3 mil pequenos grupos. Mas nesta semana nós temos em torno de 4 mil pontos acompanhando esses momentos maravilhosos com o seu pequeno grupo. Que maravilha, pastor. Pastor, qual o nome desse pequeno grupo aí que o senhor está agora e quem são essas pessoas bonitas que estão com o senhor aí? O nome desse pequeno grupo é Abraço de Deus. Que joia! E que mais, pastor? Vamos ver as pessoas que estão aí. Bom, esse pequeno grupo, na verdade, aqui é um pequeno grupo do pequeno grupo, porque eles têm, em média, 20 pessoas participando. Uhum. A cada semana nós temos aqui a Ludmila. Dá uma alôzinha aí para eles, Ludmila. Nós temos aqui a Joana, na sequência. Nós temos o Sérgio, que é o líder do pequeno grupo. Nós temos aqui a Isabela, que é a pessoa que hoje à noite vai dar aquele testemunho especial, vai ser batizada para a honra e glória de Deus. Nós temos aqui o pastor Vinícius, que é o pastor da igreja do setor Pedro do Vico, onde nós temos 30 pequenos grupos. Nós temos ali a Evanilda, que é a anfitriã, que abre a sua casa todas as semanas. E temos finalmente o Diogo, que é o supervisor de uma parte dessa rede de pequenos grupos. Maravilha, pastor Helder, muito obrigado. Um abraço de Deus, né? Abraço de Deus no pequeno grupo. E nós queremos pedir aqui ao nosso pequeno grupo uma salva de palmas para esse pequeno grupo e para todos os outros pequenos grupos. Obrigado, a nossa salva de palmas também para vocês, hein? Aí está, muito obrigado, pastor. Nós voltamos daqui a pouco com vocês aí em Goiânia.
pessoal da região centro-oeste do Brasil. Que legal, né? Abraço de Deus. É isso, o nosso pequeno grupo aqui chama Última Esperança, né? Esse é o nome do nosso pequeno grupo aqui. Hoje nós temos o maestro Ricardo Martins no piano, ao vivo. Temos aqui o pastor Jairo, temos o nosso pequeno grupo que já é conhecido. E agora prepare-se, porque nós vamos falar hoje sobre o tema Esperança e Vida, com base em Lucas capítulo 15. Vamos abrir a Bíblia? Lucas capítulo 15, nós vamos aqui fazer uma leitura interessante. Esse capítulo é muito grande, a gente não tem condições de ler todo o capítulo 15, mas nós vamos ler alguns versículos. Eu vou pedir ajuda dos meus amigos, começando pelo pastor Jairo. Lucas 15, pastor, do verso 3 ao verso 7. Então lhes propôs Jesus esta parábola: qual dentre vós é o homem que, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e vai em busca da que se perdeu até encontrá-la? Achando-a, põe-na sobre os ombros, cheio de júbilo, e indo para casa, reúne os amigos e vizinhos, dizendo-lhes: alegrai-vos comigo, porque já achei a minha ovelha perdida. Digo-vos que assim haverá maior júbilo no céu por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Que incrível isso, né? Essa é a primeira parábola da mensagem de hoje. Agora vamos ler a segunda com o Breno. O Breno vai ler o versículo 8, o Breno, e o versículo 9, por favor. Sim. Ou qual mulher que, tendo 10 dracmas, se perder uma, não acende a candeia, varre a casa e procura diligentemente até encontrá-la? E tendo-a achado, reúne as amigas e vizinhas, dizendo: alegrai-vos comigo, porque achei a dracma que eu tinha perdido. Muito bem, agora vamos ao versículo 10 com a irmã Marli. Eu vos afirmo que, de igual modo, há júbilo diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Excelente, Marli. Vamos ler um pouquinho mais agora da terceira parábola, que é a parábola do filho pródigo, com o irmão Rocha, versículos 11, 12 e 13. Rochinha. Continuou, certo homem tinha 2 filhos. O mais moço deles disse ao pai: pai, dá-me a parte dos bens que me cabe. E ele lhes repartiu os haveres. Passados não muitos dias, o filho mais moço, ajuntando tudo o que era seu, partiu para uma terra distante e lá dissipou todos os seus bens, vivendo dissolutamente. Muito obrigado, irmão Rocha, muito obrigado a todos que leram. E agora estamos preparados para analisar o significado dessas três parábolas. Veja, três parábolas, três histórias, três pontos em comum e, ao mesmo tempo, uma esperança só para os três. Primeiro detalhe importante, Vanessa, primeiro detalhe importante, Cleide, veja só. Os três estavam perdidos. A ovelha estava perdida, certo? A dracma estava perdida. E o filho pródigo estava como? Perdido. Então, nessa parábola, primeiro aspecto em comum: os três estavam perdidos. Deixa eu perguntar uma coisa. Quando o ser humano nasce, ele nasce salvo ou ele precisa nascer de novo para ser salvo? O que vocês acham? A pessoa já nasce salva, o nascimento biológico garante a salvação, ou a pessoa precisa nascer de novo para ser salva? Pastor Jairo, o que você tem a dizer sobre isso? Todos pecaram, pastor. Uhum. E Davi, inclusive, menciona isso, né, esse princípio: em pecado me concebeu a minha mãe. Ele estava falando de uma condição natural com a qual todo ser humano nasce nesse mundo, que é a tendência para o mal, para o pecado. Todos nós precisamos da salvação em Cristo Jesus. Se todos nós nascemos em pecado e temos a natureza pecaminosa, poderíamos dizer que o ser humano já nasce separado de Deus do ponto de vista de salvação. E por isso Jesus falou assim: quem não nascer de novo não pode entrar no reino de Deus. Então você vê, a primeira parábola, a segunda e a terceira já mostra isso. A ovelha está perdida, a dracma perdida e o filho pródigo perdido. Agora vamos ao segundo aspecto em comum. Olha que interessante. O segundo é o seguinte: a ovelha perdida foi achada? Foi. Foi encontrada ou não foi? Foi. Foi encontrada, ok? Então, a ovelha perdida foi salva. A dracma perdida foi salva? Claro, foi achada. E o filho pródigo foi salvo? Claro, foi. Ele voltou para casa. Então, o segundo aspecto em comum: os três que estavam perdidos, os três foram salvos. Ou achados, ou encontrados. Esse é o segundo aspecto em comum. Então, isso nos ensina uma grande lição, de que para Deus não existe o impossível.
A pessoa pode estar tão perdida, ela pode estar lá no fundo do poço, que o poder de Deus alcança essa pessoa e a salva. Ou seja, não existe um lugar tão longe que você tenha ido, não existe um buraco tão grande que você tenha se metido, que Deus não possa te alcançar lá. Veja, Deus salvou, na parábola, a ovelha foi salva, a dracma foi encontrada e o filho pródigo voltou para casa. Então isso quer dizer que Deus pode salvar toda e qualquer pessoa que permitir que Deus o salve. Amém? Amém. Nós somos testemunhas disso, somos provas disso aqui nessa noite, nesse pequeno grupo. E o terceiro aspecto em comum. Olha só, Daniel. Cadê o Luiz e Daniel? Está ali, Luiz e Daniel e Daniel. Olha só, irmã Neide. O terceiro. Quando o pastor achou a ovelha, ele levou a ovelha para casa, triste, abatido, e falou assim, ah, que chato, achei a ovelha, vou dormir. O que ele fez? Fez isso ou não? Não. Vamos lá, o que ele fez, pastor? O que ele fez? Fez festa. Fez uma festa. Hein, Roginha, o que ele fez? Fez uma festa, né? Fez uma festa. Hein, Breno, o que ele fez? Fez uma festa. Hein, Marli? Fez uma festa? Muito feliz. Por quê? Porque a ovelha estava perdida e foi o quê? Achada. Achada. Agora, e na segunda parábola? A mulher tinha 10 dracmas, perdeu uma dracma. Quando a mulher achou a dracma, ela ficou como? Feliz ou triste? Feliz. Sim. Ela fez uma festa? Fez. Outra festa. E quando o filho pródigo voltou para casa, o pai fez uma festa? Fez. Fez uma festa? Fez ou não fez? Fez. Ô, gente. Claro, fez a festa. Eu pergunto, mas naquela festa do filho pródigo, todo mundo estava feliz? Não. Ai, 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 ai. Como é que alguém vai numa festa e não fica feliz? Não. Eu pergunto para vocês, nessa noite, nessa semana, estamos fazendo uma festa espiritual. Será que está todo mundo feliz? Sim. Tem alguém que não está feliz. É ou não é? Tem alguém que não está feliz. E quando uma pessoa se entrega a Jesus, normalmente tem alguém que não está feliz. Pode ser o marido, pode ser a esposa, pode ser um filho, pode ser um amigo que diz assim, virou crente, né? Foi para a igreja, né? Olha a irmãzinha, está usando sainha agora, não é? Então sempre vai ter alguém para criticar você. Quando o filho pródigo voltou para casa, teve festa? Teve. Mas estava todo mundo feliz? Não. Tinha um que não estava feliz. Então sempre vai ter alguém que não vai vibrar com você. Entendeu? Pode até te abandonar. Pode até te abandonar. Mas não desanime. Porque mesmo que uma outra pessoa não esteja feliz, Rafael, lá no céu a festa é garantida. Amém? Amém. Porque a Bíblia diz que há maior alegria no céu quando um pecador se arrepende do que por 99 justos, entendeu, Marcos? Que não necessita de arrependimento. Agora nós vimos três coisas em comum. Vamos ver se ficou claro? Vamos ver. Qual é o primeiro aspecto em comum? Os três estavam? Perdidos. Muito bem, parabéns. Segundo em comum, os três foram? Achados. Muito bem. Terceiro aspecto em comum, aconteceram três o quê? Festas. Festas. Será que essa noite vai ter festa? Vai. Hã? Vai. Vai ter festa? Aonde, pastor Jair? Vai ter festa? No Brasil inteiro. No Brasil inteiro vai ter festa. E no céu também. E no céu também. Quer dizer, vai ter festa na terra e vai ter festa? No céu. No céu. Vejam só uma coisa, a pergunta é a seguinte, o que significa essa ovelha perdida, o que significa essa dracma perdida e o que significa o filho pródigo perdido? A ovelha perdida representa aquela pessoa que sabe que está perdida, tem consciência de que está perdida, mas não sabe o caminho de volta. Não sabe, ela só sabe que está perdida. Que eu estou perdido eu sei, agora eu não sei para onde eu devo ir. E você sabe, tem muita gente que fala assim, pastor, eu sei que fumar é errado, eu sei que beber é errado, eu sei que trair a minha esposa ou meu marido é errado, eu sei que o que eu estou fazendo está errado, eu tenho consciência do meu erro. Agora a pergunta é, para onde eu vou? Qual é o caminho? O que eu tenho que fazer? Essa é a ovelha perdida. E a dracma perdida é o quê? A dracma perdida representa aquela pessoa que não tem consciência da sua perdição. A dracma é um objeto inanimado, não tem vida. Se você jogar uma moeda aqui, atrás do sofá, ela vai ficar lá. Ela não tem consciência, é um objeto inanimado. Essa dracma perdida representa aquela pessoa que está perdida, mas não sabe que está perdida. Por isso, é mais grave. Muito mais grave. E tem gente que está assistindo agora esse programa, pela TV, ouvindo pelo rádio, vendo pela internet, em casa, num pequeno grupo, na igreja, na laje, no meio da rua, no escritório, no hospital, na cadeia. Tem gente assistindo agora esse programa em vários lugares e tem gente que pensa assim, não, eu sou bom, né? Eu sou bom, não faço mal para ninguém.
sou bom. É aquela pessoa que se acha. Veja, a dracma perdida é aquela pessoa que está perdida, mas ela não tem consciência que está perdida. E você sabe qual é o primeiro passo para ser salvo? Reconhecer que está perdido. Porque se você não reconhece que está perdido, como é que você vai ser salvo? E terceiro, o filho pródigo. O filho pródigo sabia que estava perdido? Sabia. Sabia o caminho de volta? Sabia. Qual era o problema dele? Não tinha forças para voltar. Você viu então? São três características interessantes, Silvia. Veja, a ovelha sabia que estava perdida, mas não sabia o caminho. A dracma não sabia nada. O filho pródigo sabia que estava perdido, sabia o caminho, mas não tinha forças. Você que está assistindo a gente agora, você se afastou de Jesus, se afastou da igreja, se afastou da comunhão, você sabe que está perdido, você sabe o caminho, você conhece o endereço, é ou não é? Você sabe tudo, só que você não tem forças. Você está preso, está amarrado. Mas nessa noite Jesus vai desamarrar você, meu amigo. Amém. Essa noite você vai sair de onde você está e você vai voltar para a casa do Pai. Amém? Amém. E olha outro detalhe interessante. O filho pródigo, quando ele volta para casa, a casa, a família está esperando ele. Quando uma pessoa volta para Jesus, Deus vai estar de braços abertos. Ou seja, Deus nunca vai rejeitar uma pessoa. Deus está de braços abertos para receber todas as pessoas. Amém. Porque todos são bem-vindos, todos são chamados. Ô Rochinha, você já se sentiu alguma vez na sua vida longe de Deus? Já. Já, né? Já me senti. E como é essa sensação, meu amigo? Olha, pastor, realmente é uma situação muito difícil. Uhum. E quando você se encontra numa situação tal que você se sente distante de Deus, aí você não sabe o que fazer. É a hora que você se sente perdido. Exatamente. Você sabe que Deus está ali, você sabe que Deus te ama, mas você tem uma sensação estranha. Exatamente. E o que fazer nessa hora, Rochinha? Olha, nessa hora, com toda certeza, nós temos que reconhecer que estamos perdidos, que fizemos o que é errado. Sim. Mas o amor de Deus é tão grande que Ele vai até onde você precisa. Põe a mão lá embaixo. E levanta você. Que coisa incrível, isso, né? É maravilhoso. E que coisa incrível. Deus seja louvado. Amém. Irmãos, os irmãos que estão aqui no pequeno grupo, os irmãos que estão em outros pequenos grupos, presta atenção nisso daqui. Presta bem atenção. O filho pródigo, que é aquela pessoa que sabe que está perdida, mas não sabe voltar, isso está cheio no Brasil inteiro, no mundo inteiro, de pessoas assim. Agora veja, a dracma é diferente, porque a dracma foi perdida dentro de casa. Isso é tremendo. Foi a pessoa, essa dracma perdida dentro de casa representa uma pessoa que está perdida dentro de casa. Nós poderíamos dizer, pastor Jairo, que essa dracma perdida dentro de casa poderia ser alguém que está perdido até mesmo dentro de uma igreja? Sem dúvida, pastor. E essa pessoa acha que está tudo bem só quando porque, não está. Só porque está na igreja. Exato. Exato. Então, realmente assim, é um desafio. E Deus, como foi mencionado aqui, ele observa toda a situação e ele vai em busca. Por isso que a Novo Tempo prega 24 horas por dia a Bíblia, para que essas pessoas possam perceber se estão no caminho certo ou não. E tomem uma decisão ao lado de Jesus. Amém, amém. Amém. Agora tem um outro aspecto interessante nessa história toda, o Rafael. Primeiro, veja, quem procurou a dracma? A dracma procurou a sua dona ou a dona procurou a dracma? A dona procurou. Veja só, quem procurou a ovelha? A ovelha procurou o seu pastor ou o pastor procurou a ovelha? O pastor. Sabe o que isso significa? Que não é você, Daniel Luiz, não é a senhora, irmã Neide, não é você, Vanessa, não é você, Daniel, não é você, Eduardo, não é você, Maria Helena, não é você, Rafael, não é você, Cleide, não sou eu, nem é o Claudinei. Não somos nós que buscamos a Deus, não somos nós que vamos atrás de Deus e a gente é bonzinho, a gente fala assim, não, eu busquei a Deus, eu fui atrás, eu orei, eu li a Bíblia, eu fui à igreja como se eu. Não foi você. Veja, quem buscou a dracma perdida? A sua dona. Quem buscou o filho pródigo? Foi o Espírito Santo. Quem buscou a ovelha perdida? O pastor. Sabe o que isso quer dizer? Que quando uma pessoa está perdida, o único que pode buscar uma pessoa perdida é o Salvador. Amém. Não é você que busca Deus, é Deus que busca você. Não é você que se converte, é Deus que converte você. Não é você que está aqui porque você é melhor do que os outros. Não, talvez sejamos até piores do que muitas pessoas. A verdade é que o amor de Deus é que vem ao nosso encontro para nos buscar e para nos salvar.
Entendeu? Amém. É isso que Deus faz. Agora, eu estou aqui com o Breno aqui, e o Breno ontem participou também, outros dias participou. Ô, Breno, quantos anos você tem? 13 anos. Eu fico olhando para você, Breno, com 13 anos, e eu fico pensando, o que, que um garoto, um pré-adolescente de 13 anos, estaria fazendo num pequeno grupo, por exemplo? Com a Bíblia na mão, estudando a Bíblia. Ô, Breno, me fala aí, o que, que te levou a querer estudar a Bíblia? Por que, que você está estudando a Bíblia, está frequentando aqui o nosso pequeno grupo? Porque o dia da salvação é hoje, né? Não amanhã. Né? Então a gente tem que buscar Deus hoje, né? Não deixar para tardiar, porque vai que Jesus volta, né? E a gente está aqui comendo farofa. Aí Jesus volta e a gente vai engasgar com a farofa. Então a gente tem que buscar Deus hoje. Uau! Uau! Que coisa espetacular! Puxa, essa da farofa eu aprendi, mais uma. Puxa, mas que incrível isso, Breno. Você foi, né? Foi ao ponto, não foi? Sim. Foi ao ponto? Veja, mas o que ele falou, me chamou a atenção, porque ele falou o seguinte, vai que Jesus volta, né? Nós temos que estar preparado. Por que, que ele está aqui? Porque ele quer se preparar. Por que ele está aqui? Porque ele quer servir a Deus. E é o motivo pelo qual todos nós estamos aqui. Não importa se a gente é adolescente, é pré-adolescente, é adulto, é casado ou é solteiro, não importa, Deus está chamando a todos. Você, meu amigo e minha amiga, que está estudando esse tema com a gente, presta bem atenção. Eu estou falando para alguém que está afastado da igreja. Estou falando para alguém que nunca fez parte da igreja. Estou falando para uma pessoa que frequenta a igreja. Estou falando para você que se sente perdido. Para você que está afastado dos caminhos de Deus. Para você que talvez somente assiste a TV Novo Tempo, mas não tem frequentado igreja nenhuma. Estou falando para você que está num quarto, sozinha. Para você que está sozinho em casa. Para você que está num hotel. Para você que está no trabalho. Para você que está num pequeno grupo. Para você que está numa igreja. Para você que está ouvindo a rádio agora, dirigindo o seu carro. Estou falando para você, caminhoneiro. Tem um caminhoneiro agora dirigindo o caminhão, escutando a rádio Novo Tempo. É para você, meu amigo, que eu estou falando. Jesus está chamando você. Você motorista, você que está no hotel, você que está sozinho, você que está com a esposa, com o marido, você que está num pequeno grupo, você que é crente, você que é católico, você que é espírita, você que é ateu, você que crê, você que não crê, Jesus está chamando você hoje para que você comece hoje uma nova vida, para que hoje você seja achado por Jesus. Não importa se você é uma ovelha, é uma dracma ou é um filho pródigo perdido, Cristo ama você e está de braços abertos e estendidos, chamando você para que hoje você comece uma nova vida. Amém. Você aceita o chamado de Deus? Você crê que Deus está chamando você de verdade? Eu tenho certeza que você crê, eu tenho certeza que você acredita. Eu quero hoje, um pouquinho antes de terminar o meu horário, eu gostaria de falar uma coisa muito importante para você. Eu tenho aqui nas minhas mãos uma história, porque eu entendo, amigos, que às vezes um testemunho, ele pode ser muito mais importante até mesmo do que um sermão. Não é? Muito mais do que um sermão. E eu tenho aqui nas minhas mãos uma, não vou dizer uma carta, mas algumas anotações a respeito de uma história, como se fosse uma carta, só que eu fiz algumas anotações da história da pessoa. Essa pessoa esteve nos caminhos de Deus. Olha só, é a parábola, é a história da parábola. Esteve nos caminhos de Deus, quando tinha 16 anos de idade, se afastou. É aquela idade terrível, né? Se afastou. Depois cresceu longe dos caminhos de Deus, longe da igreja, casou, teve um filho, entendeu? Depois ela fez o seguinte, como ela conhecia a palavra de Deus, ela educou o filho na igreja, nos princípios da palavra de Deus. Só que o filho cresceu e também se afastou da igreja. Então a mãe e o filho afastados da igreja. Um dia, afastados da igreja, eles começaram a viver momentos altos e baixos, momentos felizes e momentos tristes. Passaram por conflitos, por perdas, chegaram ao fundo do poço. Crise de depressão, crise de relacionamento, crise espiritual, obviamente. Mas um dia, o filho, que foi educado nos princípios da palavra de Deus, esse filho, um dia, ligou a televisão, começou a mudar os canais e achou a TV Novo Tempo. Falou assim, mãe, achei a TV da nossa igreja. Chamou a mãe e falou para a mãe a respeito da TV Novo Tempo. E os dois começaram a assistir a TV Novo Tempo. E um dia os dois decidiram fazer o curso bíblico com a TV. E fizeram o curso bíblico, o filho e a mãe. Veja, primeiro a mãe educou o filho nos caminhos de Deus, agora o filho é que é usado por Deus para trazer a mãe de volta. Veja que interessante.
E a mãe e o filho fazem o curso bíblico com a TV Novo Tempo. E um dia, o filho passou por um momento tão difícil, mas tão difícil. A mãe também passou. Filha e mãe passaram por decepções. Decepções terríveis. E o filho liga para a mãe, num momento de crise. Fala, mãe, está difícil. Ligou para a mãe. Chorando, angustiado, aflito. Quando a mãe então entendeu que ela precisava voltar para a igreja, juntamente com o filho, para dar força para o filho, para que esse filho pudesse se firmar cada vez mais. E mesmo nos momentos de crise, mesmo nos momentos de lutas, essa mãe não parou de orar. E orava por ela e orava pelo seu filho. E Deus fez um milagre na vida da mãe e na vida do filho. E essa noite eu tenho a alegria de apresentar para o meu pequeno grupo, de apresentar para o Brasil inteiro, de apresentar para o mundo inteiro, essa mãe que foi alcançada pelo poder do Espírito Santo através da TV Novo Tempo. Então, o que era parábola está aqui como realidade. Eu lhes apresento a Silvia Mara, que está aqui à minha esquerda. Amém? Vem cá, Silvia Mara. Vem cá, Silvia Mara. Que maravilha. Pega o microfone para a Silvia aí, por favor. Pega o microfone aqui, Silvia. Fica aqui do meu lado, Silvia. Aqui. Silvia, que experiência, hein? Pois é, pastor. É isso mesmo. Foi uma experiência, assim, que eu não tenho palavras para dizer, né? O amor de Deus com a gente, né? Mesmo eu afastada. E Deus tocou no meu filho e através do meu filho eu tô de volta. Amém? Isso. E quer dizer, você sempre orou pelo seu filho? Sim, sempre. Sempre clamou por ele? Sempre. E educou ele nos caminhos de Deus? E eduquei ele. E você tem um texto bíblico aí que você quer mostrar? O que você tem na Bíblia aí? Então, eu gostaria de falar para todas as mães, né, que a importância do versículo de Provérbios 22, o versículo 6. Ensina a criança no caminho em que deve andar, e ainda quando for velho, não se desviará dele. E isso foi um cumprimento na minha vida. Esse versículo se cumpriu na minha vida. Meu filho está aqui hoje e ele foi quem me trouxe de volta. Amém. Vamos chamar o filho, seu filho? Chama o seu filho. Chama. Igor, por favor. Igor, venha para cá, Igor. E o filho agora é o discipulador da mãe. Amém? Amém? Um aplauso. Muito bem, Igor. Igor, Deus seja louvado. Meus parabéns, viu? Deus te abençoe grandemente. Grandemente. Eu vou pedir a você, Igor, que leve a sua mãe agora, já recebeu o kit do discipulado, que leve a sua mãe para o batistério, porque ela será batizada daqui a pouquinho. Por favor, pode sair com a sua mãe. Muito obrigado. E você pensa que terminou? Na verdade, não terminou ainda, porque nós temos mais uma história incrível para contar para você. E essa história, vocês vão chorar de emoção. A primeira já tocou o nosso coração, mas veja essa outra. O nome dele é Marcos Vinícius. O Marcos Vinícius tem 11 anos. Ele assistiu a TV Novo Tempo juntamente com a sua mãe, a irmã Elza. Quando ele nasceu, ele foi desenganado pelos médicos. O médico falou assim, ó, ele não vai sobreviver. E ele tinha tudo para morrer. Mas Deus o preservou, Deus usou a família, usou a mãe, Deus abençoou. E o Marcos Vinícius começou a assistir a TV Novo Tempo. E ele começou a receber estudo bíblico de um amiguinho. Um amiguinho que é da idade dele. E hoje o Marcos Vinícius está aqui para ser batizado também. Marcos, vem cá, Marcos. Olha aqui, um aplauso para o Marcos. Deus te abençoe, Marcos. Eu queria saber, ô Marcos, a sua mãe está aí, né? Irmã Elza, pode entrar aqui. Deixa eu perguntar uma outra coisa. O Pedro está aí? Vem aqui, Pedro, também. Se o Pedro estiver aqui, pode entrar. Por favor, irmã Elza, entrega para o seu filho o kit do discipulado. Dá um abraço nele. Parabéns para ele. Não sei se o Pedro está por aqui, se o Pedro estiver por aqui, que entre, Pedro, se estiver por aqui. O Marcos Vinícius, a mamãe já foi batizada, já está firme na igreja, e agora o Marcos será batizado também. Vem aqui, Pedro. Fica aqui do lado dele, dá um aplauso pro Pedro. Vocês estão vendo esse menino aqui? Abraça ele aí, abraça ele aí. Esse aqui, ó, esse aqui é que dá estudo bíblico para esse. Você viu que maravilha? Esse aqui dá estudo bíblico para esse. E ele está levando o amiguinho para Jesus essa noite. Que coisa linda, hein? Coisa linda. Por favor, mamãe Elza e Pedro, leva o Marcos por ali para ser batizado também. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Agora, enquanto eles entram ali para o batistério, deixa eu me ajeitar aqui que até bagunçou aqui meu terno.
Mas veja só, enquanto eles entram para o batistério, ou para serem batizados, eu quero chamar a União Centro-Oeste Brasileira. A União Centro-Oeste Brasileira. Uau, Pastor Helder, que lugar bonito é esse aí, meu amigo? Parabéns. Deixa eu perguntar para você. Ô, Isabela, tá feliz, Isabela? Muito. Muito feliz. Parabéns para você. Você que pertencia a uma outra denominação, frequentava células, não é verdade? Mas agora você está frequentando um pequeno grupo da Igreja Adventista, conheceu a verdade completa, está hoje aqui para nascer de novo e para começar uma vida nova. Deus seja louvado. Depois do seu batismo, Isabela, você vai receber o kit do discipulado através da Joana. E você vai ser uma bênção nas mãos de Deus, você já é, tá bom? Querida Isabela Brandão, conforme sua decisão maravilhosa, para o perdão dos seus pecados, para que o seu nome esteja no livro da vida, o pastor Helder Roger, como ministro do Evangelho, ele te batiza para todo o Brasil assistir, juntamente com vários pastores em toda a região centro-oeste brasileira e em todo o Brasil, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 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 Olha o batismo da Isabela. Aí está. Uau! Louvado seja Deus! Parabéns, Isabela, parabéns. Receba, Isabela, o kit do discipulado, nosso abraço, o abraço de Deus, que é o nome do seu pequeno grupo, não é mesmo? E aqui tá bonito demais, rapaz. Deixa eu ficar aqui no cantinho, aqui, perto do Rocha. Olha o sorriso da Silvia, olha a alegria do meu amigo Marcos. Pastor Arilton, muito obrigado. Pastor Milton, muito obrigado. Vocês estão aqui para nascerem de novo. Parabéns por isso. E conforme a decisão de vocês dois, para o perdão dos seus pecados, para que vocês continuem firmes na fé até a volta de Jesus, os pastores Milton e Arilton, como ministros do Evangelho, seguindo a ordem de Jesus, eles os batizam em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aí, um aplauso para eles. Louvado seja Deus. Muito obrigado a todo o pessoal de Goiânia, da região centro-oeste do Brasil. Um abraço para todos. Tchau, tchau. Muito obrigado por essa linda participação. Meus amigos, que festa bonita, hein? Deus seja louvado. É emocionante, não é? Toca o coração da gente de verdade. E agora, nós queremos que você que está em casa, você que ouviu essa mensagem, você que ouviu a palavra de Deus, você que entendeu o chamado de Deus essa noite, Deus tem agora um convite para que você também seja batizado. Deixa eu perguntar, você gostaria de voltar hoje para os braços de Jesus? Você gostaria hoje de voltar para a igreja, nascer de novo, ser batizado também? Veja só, eu vou até me levantar. Se você deseja ser batizado, se você deseja entregar sua vida a Jesus, se essa noite você quer realmente nascer de novo, se essa é uma decisão do seu coração, aí no pequeno grupo, aí na igreja, onde você estiver agora, coloque-se em pé. Coloque-se em pé em sua casa, pode ser em sua casa. Ah, pastor, estou com o meu computador. Ok, levanta com o computador na mão. Ah, mas o meu computador é de mesa, então levanta você mesmo. Você que está num pequeno grupo, agora é hora, você deseja ser batizado em breve, levante-se aí no seu pequeno grupo. Você que está numa igreja, deseja ser batizado também, levante-se agora na presença de Deus, porque nós vamos fazer uma oração por você, vamos entregar sua vida nas mãos de Deus, e essa noite, Deus vai fazer um milagre na sua vida. O chamado de Deus é, volta, mas volta logo, volta depressa, porque aqui, hein, Pastor Jairo, aqui é o seu lugar. Pastor Jairo, prega a palavra cantando, por favor. Como evitar?
será que alguém feriu com palavras teu coração? De que valeu o seu esforço? Tudo se foi em vão. E ao voltar você se sente sem lar, sem direção. Esqueceu que o seu lugar era ao lado de Jesus. Tentou se afastar, mas ele soube te encontrar. E quantas vezes ele falou, mas você não escutou. E quantas vezes o livrou, mas você não o buscou. Vem, teu Pai te chama, vem, enxuga essas lágrimas, esquece o passado. Cristo te espera de braços abertos, vem. Não perca tempo, vem. A porta está aberta, um banquete te espera. Volta pra casa, pois Ele te ama. Vem. Invade a alma, não dá pra suportar. Quando a culpa te consome, isso te faz chorar. Clame ao teu Senhor dizendo, te peço perdão. Pai, eu sei que errei, também feri teu coração. E quando longe ele te avistar, ele correndo vai te abraçar. Volta pra casa, volta depressa, pois aqui é teu lugar. Vem, teu Pai esquece o passado, Cristo te espera de braços abertos, vem, não perca tempo, vem, a porta está aberta, um banquete te espera, volta pra casa, pois Ele te ama, vem. Ele te ama, vem. Uau, louvado seja Deus. Ele te espera de braços abertos. Vem. Por que você se afastou? Isso não importa. O que importa é que Jesus está dizendo: volta para casa. Volta depressa, porque aqui é o seu lugar. Esqueça o passado, esqueça tudo o que passou e vem. Ah, pastor, mas eu não tenho forças, venha sem forças. Ah, pastor, mas eu não tenho mais fé, venha do jeito que você está. Ah, pastor, mas eu já pequei demais, venha a si mesmo, meu amigo. Ah, pastor, mas eu já fiz tanta coisa horrível. Não se preocupe com isso. Lance sobre Jesus toda a sua ansiedade, todos os seus problemas. Lance sobre Jesus todos os seus pecados. E Jesus vai te abençoar grandemente. Você deve fazer exatamente o que o filho pródigo fez. Aqui no texto de Lucas 15, no verso 18.
O filho pródigo estava na lama, estava no chiqueiro, estava junto com os porcos, estava perdido. E veja só o que ele falou em Lucas 15, verso 18. Levantar-me-ei, irei ter com meu pai, e lhe direi: Pai, pequei contra o céu e diante de ti, já não sou digno de ser chamado teu filho, trata-me como um dos teus trabalhadores. E levantando-se, foi para o seu pai. Vinha ele ainda longe, quando seu pai o avistou, e compadecido, correndo, o abraçou e o beijou. Uau! E o verso seguinte diz assim, verso 21, e o filho lhe disse: Pai, pequei contra o céu e diante de ti, já não sou digno de ser chamado teu filho. O pai, porém, disse aos seus servos: Trazei depressa a melhor roupa, vesti-o, ponde-lhe um anel no dedo e sandália nos pés. 23, trazei também e matai o novilho cevado, comamos e regozijemo-nos, porque esse meu filho estava morto e reviveu, estava perdido e foi achado, e começaram a se alegrar. Essa é a música que o pastor Jairo cantou, essa é a mensagem dessa noite. Você precisa tomar essa atitude do filho pródigo. Levantar-me-ei, irei ter com meu pai. Levantar-me-ei, irei para a igreja. Levantar-me-ei, serei batizado. Levantar-me-ei, começarei hoje uma vida nova. Levantar-me-ei, para começar a escrever uma nova página na minha vida. Se esse é o desejo do seu coração, então por que você não levantou ainda? Por que você está sentado nesse sofá ainda? Por que está sentado nessa cadeira? Levanta, meu amigo, levanta agora. Cristo está te chamando. Eu estou falando aqui em nome de Jesus, levanta desse sofá, levanta dessa cadeira, levanta agora, levanta em nome de Jesus e vem à frente, chega mais perto, dá para chegar mais perto ou não dá? Então chega mais perto, vem, você está em casa sozinho, pega a cadeira, põe na frente da televisão, olha aqui nos meus olhos, no meu rosto. Você que está num pequeno grupo, levanta desse pequeno grupo, vem à frente. Você que está numa igreja, levanta dessa igreja, vem à frente. Abraça o seu amigo, vem em nome de Jesus. Eu sei que o inimigo nessa hora, ele luta para você não se levantar, mas você vai se levantar porque Jesus é maior e porque Jesus ama você. E ele está agora, como disse o pastor Jairo, de braços abertos para te abraçar, para te beijar, para curar você, para perdoar você e para dar a você uma nova chance, uma nova oportunidade. Um dia Jesus também tocou meu coração e eu dou graças a Deus porque Ele toca todos os dias. Hoje mesmo à tarde, eu estava num momento a sós e eu saí um pouco, fui embaixo de uma árvore e fui orar. E fiquei um tempão orando embaixo de uma árvore essa tarde. E ali embaixo daquela árvore eu fiz um pacto com Deus, mais um pacto com Deus. Porque eu não posso pregar para você e eu ficar de fora. Eu não posso convidar você para tomar uma atitude e eu não tomar. Eu também quero igual a você. Entendeu? Porque Jesus está voltando. Em breve Jesus voltará. E quando Jesus voltar, Ele quer levar você e a sua família para o reino dos céus. Então, não arrume desculpas, entendeu? Não arrume desculpa. Ah, minha família, ah, meu marido, ah, minha esposa, ah, meu patrão, ah, meu emprego, ah, minha saúde, estou cansado, não sei o quê, não tem dinheiro. Para! Para! Entendeu? Até quando você vai ficar arrumando desculpa? Desculpas. Até quando você vai ficar coxeando entre dois pensamentos? Até quando você vai querer controlar Deus na sua vida? Até quando você vai querer ditar as regras? Até quando você vai dizer quando tem que ser as coisas? Deus está dizendo hoje. É hoje. Você não queria uma revelação? Você não estava orando pedindo a Deus uma resposta? Você não estava clamando ao Senhor uma resposta? Está aqui a resposta, meu amigo. Está aqui, ó, a resposta. A resposta de Deus para você. Você crê nisso? Ok. Então por que não levantou ainda? Por que não levantou ainda? Levanta agora em nome de Jesus. Eu sei que muitos já se levantaram em todo o Brasil. E agora nós vamos orar por você. Nós vamos entregar sua vida nas mãos de Deus. Curve a sua cabeça, feche os seus olhos. Vamos falar com Deus. Senhor Deus Todo-Poderoso, obrigado porque essa noite nós ouvimos a Tua voz. Nós vimos a Tua misericórdia, a Tua graça. Vimos que a salvação não é um mérito humano, mas é um mérito divino. Nós vimos que não é a ovelha que procura o pastor, mas é o pastor que procura a ovelha. Nós vimos que o Senhor está de braços abertos chamando os Teus filhos. E agora, Senhor, nós queremos entregar cada pessoa desse pequeno grupo, cada pessoa desta igreja, cada pessoa desta casa, cada pessoa que está ouvindo essa mensagem nas Tuas mãos. Esteja com ela, esteja com ele e amanhã traga-nos de volta a esse lugar para continuarmos Te adorando e Te servindo. Em nome de Jesus. Amém.